participação da FANGEP. A FANGEP na rua Pedro Sanches, da cidade de Valença. Fundada em 20 de junho de 2000. Regente Claudino Silva Santos, vice-regente Herbert Jorge Laurentino de Souza. Instrutor de linha de frente Luciano Muniz. Títulos conquistados: melhor mor em Vera Cruz, melhor figurino em Vera Cruz, melhor pelotão coreográfico em Vera Cruz, melhor figurino em Jiquié no ano de 2000. Agradecimentos, em primeiro lugar, a Deus, à professora Edna Xavier, à professora Maria José e aos estilistas Adelson, Nery e Ezequiel. E também ao presidente da entidade, Israel Silva Santos. FANGEP, em julgamento.
dê uma forte salva de palmas, por favor. Isso. Gostaria de chamar a atenção do pessoal da organização, porque muita gente anda com uma barra invadindo esse espaço de apresentação. Por favor, pessoal da organização, vamos organizar. Bandeira verde. Bancite. Bancite, Banda Cidade de Ternura, Rua da Liberdade, segura. Então, enquanto isso, nós vamos fazer aqui os agradecimentos.